Olá pessoal, a dica de hoje é de pronúncia. Como você pronuncia essa palavra aqui? 3 segundos para você pronunciá-la. Tá certo. Como você pronuncia agora essa daqui? Mais 3 segundos. Beleza. Seguinte, a primeira palavra a gente pronuncia cough. Cough, tá certo? Que significa tosse. A segunda palavra, a pronúncia é coffee. Coffee, que significa café. Então, uma dica para você, coffee, são 2 sílabas, coffee. Você geralmente vai tomar um café com alguém, 2 pessoas, 2 sílabas, coffee. Cough é uma sílaba só que toma cuidado para quando você for fazer o seu próximo cough break, para você não fazer uma parada para tosse, tá certo? Então é isso, até a próxima, muito obrigado.